Oi, turminha, tudo bem por aí? Essa semana vocês vão receber uma série de vídeos de revisão dos conteúdos do livro para vocês irem se preparando para as provas. E hoje a gente vai começar com ciências. O primeiro assunto que a gente viu no livro de ciências foi dias e noites. Entendemos de onde vem o dia e a noite. E que isso é um ciclo que se repete desde o dia em que a Terra foi formada. O movimento de rotação da Terra faz com que esse ciclo dia e noite aconteça. Alguns animais têm hábitos noturnos, como a coruja. Outros têm hábitos diurnos, como os pássaros, por exemplo. Independente de serem diurnos ou noturnos, todos os seres vivos dependem da luz do sol. É o sol que fornece luz e calor para o nosso planeta. O sol surge e se põe, e ao longo do dia ele muda de posição. Olha só essa imagem mostrando a posição do Sol em diferentes horários. Mas não é o Sol que se movimenta. O que se movimenta é a Terra. E aí temos a impressão que o Sol muda de lugar. Por isso dizemos que é o movimento aparente do Sol. E quando a luz do Sol é bloqueada, não só a luz do Sol, mas qualquer outra luz. Aqui a gente está falando especificamente da luz do Sol. E quando a luz do Sol é bloqueada, a sombra aparece. A sombra é formada na posição oposta à posição do Sol. À medida que a posição do Sol muda, a posição da sombra também vai alterar. Quantas coisas já vimos a respeito do Sol, né? Mas ainda não acabou, não. O Sol, ele é fonte de energia na forma de luz e calor. E essa energia pode ser transformada em energia elétrica, que utilizamos diariamente, o tempo todo. Olha só quantos objetos a gente utiliza na nossa própria casa que dependem da energia elétrica que foi transformada, que é a luz do sol transformada em energia. É essa energia que a gente usa para usar, que a gente usa para funcionar aparelhos eletrônicos. Olha só. Exemplos de alguns desses aparelhos: televisão, e para ver o sol, basta olhar para o céu. Mas será que no céu tem alguma coisa além do sol, turminha? Tem sim, e muita coisa, né? E são essas coisas que fazem parte do nosso universo. E o que seriam essas coisas? Seriam as estrelas, os planetas, os satélites, a Lua, os cometas. O Sistema Solar também faz parte do universo. Ele é formado pelo Sol, pelos planetas e satélites que giram em torno do Sol e também por asteroides e cometas. Antigamente, só conseguíamos observar o céu de longe. Há cerca de 100 anos, o homem lança através de foguetes equipamentos na órbita da Terra que tiram fotos e transmitem sinais. Esses são chamados de satélites. São os satélites artificiais. Além disso, os homens já foram até a Lua em viagens espaciais e alguns, inclusive, vivem e trabalham em uma estação espacial. Olha só o homem na Lua. Uau! Quanta coisa aprendemos, hein, turminha? Então agora, estudem o livro, revejam os exercícios que vocês já fizeram e se preparem para a nossa prova. Combinado? Um beijo para vocês. Tô morrendo de saudade.